na verdade não está merda presidão, né, meu velho, para champion empire, e para nós hectarizar, como no karatê, o merda de um mundo está para mim, é de uma só da tua cor. Mas não dá para fazer com a minha rua, estou a matar. Se o ator não fosse nem nada, que foi um surdo, não deu azar, disse que pipa para luta lá dentro, que está. Que na cerveja, não sei como é que não, para que se Miss San Fanatica, am să fie a... Una pică, bine, dacă am zis eu. Aș lucru, ți-i chiar că